fazendo o centro das atenções. É aqui que vai ser julgado o recurso do presidente Lula. As críticas todas estão direcionadas à justiça, ao Poder Judiciário do Sul, representado nesse momento pelo TRF. Em primeiro lugar, porque adiantou demais o processo, colocou o processo Lula na frente dos outros, ou seja, já começou a avaliação do recurso de uma maneira errada que nós avaliamos, né? E hoje é dia 13, nós tiramos um dia nacional de mobilização e luta em todo o Brasil, no calendário nosso do Partido dos Trabalhadores. E Porto Alegre, por estar sendo palco dessa resistência maior, é fundamental nesse dia. E como teria aula pública, eu fiz questão de estar aqui. Para chamar a atenção mesmo do Brasil, do mundo, da nossa militância, dos movimentos de esquerda, que nós precisamos fazer a resistência. Que o que vai acontecer aqui no dia 24, se não for uma sentença que absolva o Lula, é algo que é contra a democracia, contra o Estado Democrático de Direito, não está protegendo os cidadãos e as cidadãs brasileiras. Quais são os relatos que tem das mobilizações por todo o país hoje? Olha, está muito legal. Nós já temos de comitês criados formalmente, que foram oficializados da direção nacional, 514. Mas isso está crescendo a todo momento, né? Toda hora tem chegado informações, tem alguns estados que ainda não passaram. E hoje foi o início. A gente já estava com um movimento legal de criação de comitês da defesa da democracia e da defesa do Lula ser candidato, e também de manifestações. Mas isso aumentou muito de hoje de manhã para agora. Eu acho que até o final do dia nós vamos ter quase o dobro desses comitês e até dia 24, com certeza, um número bem maior. Senadora, ontem, membros da bancada do PT federal e estadual aqui do Rio Grande do Sul tiveram uma reunião com o presidente do TRF4, em que eles faltaram também a preocupação com essa história do sistema de segurança, se vai ter uma liberdade para as manifestações ocorrerem durante os dias do julgamento. Se depender do TRF4, não vai ter. Eu não gastaria nem o tempo de perguntar, né? Porque as manifestações que o TRF4 tem feito oficialmente são vergonhosas. O presidente do TRF4, quando o Moro proferiu a sentença dele lá atrás, disse que era uma sentença irrepreensível, histórica, mas ele não tinha lido a sentença. É que um presidente de tribunal fala uma coisa dessa. Eu gostaria de saber o que ele vai fazer em relação à chefe de gabinete dele, que estava no Facebook pedindo a prisão do Lula numa abaixo-assinado. Isso nos Estados Unidos, na Alemanha, na Itália, seria um assinte. A comissão que investiga os juízes, que é responsável pelo judiciário, já teria tomado providência. Eu fico muito espantada com a passividade que o CNJ tem nesse país, de deixar isso acontecer e não fazer absolutamente nada. Isso nos leva à conclusão de que, infelizmente, o judiciário trabalha com parcialidade, tem engajamento político e tem lábios. Eu espero sinceramente que no dia 24 o TRF possa refazer absolvendo o presidente Lula. A única sentença possível do ponto de vista legal, jurídico, é a absolvição de Lula. Você vê que hoje está começando as mobilizações populares aqui em Porto Alegre. O quanto isso pode fortalecer uma defesa da candidatura do Lula, uma defesa do julgamento, e quanto você acha que essas manifestações podem ser oprimidas aqui no dia 24? A mobilização popular é fundamental. Fundamental para mostrar ao Brasil e mostrar ao mundo o absurdo desse processo contra o Lula. Um processo que começou errado, não tem base jurídica. E nós estamos numa campanha de que não tem prova. Cadê a prova contra o Lula? Na realidade, não tem crime. Qual é o crime que tem nesse processo? Não tem apartamento em nome do Lula, não tem posse de apartamento em nome do Lula, não tem nenhum favor prestado ao Odebrecht, e o próprio juiz, o juiz de Curitiba de primeiro grau que o condenou, diz que não tem dinheiro da Petrobras envolvido. Então é o que esse processo? É uma farsa para perseguir o presidente Lula? Então é sobre isso que nós estamos questionando. Então ter movimentação, mobilização é fundamental, porque é um processo político. E aí é na política que nós temos que combater. E a mobilização já está chamando a atenção. Na realidade, o judiciário pretendia, em marcando para o dia 24, criar um fato político que era dizer que Lula não poderia ser candidato. E espalhar isso na sociedade brasileira. O tiro saiu pela culatra. Eu acho que se arrependimento matasse, eles refaziam esse calendário. Por que saiu pela culatra? Porque houve uma reação imensa da sociedade, do mundo
jurídico, da intelectualidade, de artistas, uma reação internacional contra a rapidez com que foi marcado o julgamento e, contra a forma com que o TRF4 está lidando com o assunto. Primeiro, o que aconteceu? O Ministério Público do Rio Grande do Sul pede que não haja manifestações. O Ministério Público, que sempre foi um órgão que era para defender a cidadania, o direito de expressão do cidadão, pede para não haver manifestação, não deixou ter acampamento do MST, queria fazer cercadinho para as pessoas se manifestarem. A reação foi tão grande, né, depois com a sentença do juiz de primeira instância, que amenizou o pedido do Ministério Público, e foi tão grande que eles voltaram atrás. Aí o próprio Ministério Público chamou o MST para conversar, o próprio Judiciário liberou a área. O prefeito daqui, que é uma barbaridade, que não sabe nem o que é uma GLO, pediu uma antecipada, também recuou. Então, assim, ou seja, a pressão está muito forte. Eles têm que saber, eles, Judiciário brasileiro, inclusive, que o mundo está olhando para cá.